Eu achei que ia morrer nesse dia. O meu companheiro, ele chegou com um facão na mão. E ali ele tentou o homicídio. Isso tudo começou aqui, dentro da casa dos meus pais. Meu pai me induzia a beber, a experimentar. Um golinho de caipira, um golinho de cerveja. E a gente passava muita necessidade. A bebida sempre tinha, mas faltava o necessário. Então eu vou trabalhar. E nisso eu conheci um rapaz. E esse rapaz, ele me levou para casa dele, me convidou para ir para casa dele, e ali eu me entreguei para ele. Ele já tinha 24 anos de idade. Eu tinha 11 anos de idade. Os meus pais autorizaram e a gente começou a namorar. E quando eu fiz 12 anos de idade, eu fui morar com ele. E nisso, morando com ele, apanhando, eu entrei em depressão também. Eu já não dormia mais à noite, precisei ir para psicólogo, psiquiatra, tomava tarja preta. E nisso, em uma das brigas que a gente teve, eu tomei o vidro todo de tarja preta e saí pela rua. Eu pensava, se eu deixar dele, eu vou ter que voltar a morar onde? Para casa dos meus pais. Aquele inferno todo. E aí? E eu desesperada, peguei o telefone, liguei para minha avó e ela veio com meu tio de carro e me levou para casa dela. E nisso eu me viciei na maconha. Aí veio loló, lança-perfume, êxtase. O que me ofereciam, eu aceitava. Porque tudo aquilo ali me tirava da minha realidade. Então eu fiquei vivendo uma vida louca. Eu comecei a traficar. Porque só o meu trabalhozinho não estava sustentando. Eu ia de um estado para o outro com cocaína, com LSD, e eu me envolvia com qualquer um. Aí que eu conheci esse tatuador. Conheci, ele também traficava, era usuário de cocaína, e eu comecei a traficar para ele, a gente se trocava tatuagem, trocava cocaína, e nisso não demorou muito, a gente se relacionou. E a gente foi morar junto. E ele também começou a me violentar. Ele também começou a ser agressivo. E eu conheci o crack. Depois de tantas brigas, depois de tantas confusões, ele estava tatuando e eu cheguei do trabalho à noite com essa vontade de beber. E nisso os amigos dele chegaram com muitas bebidas e eu bebi. Bebi ao ponto de fiquei com vontade de fumar crack e um deles falou que tinha na casa dele e me chamou para ir até lá. E eu fui. E um dos outros que estavam ali avisou o tatuador. E não demorou muito. E no ato sexual ele chegou com um facão na mão. Aonde foi horrível. Foi horrível porque ele foi para me matar. Eu naquele momento eu não sentia nada sobre o efeito de droga, eu não senti dor, eu não senti. Eu queria morrer. Eu não queria que a ambulância, eu não queria que ninguém me ajudasse, porque eu queria morrer. Então para quê? Para que eles me ajudar? Para que continuar naquela vida? Para quê? A polícia prendeu o tatuador. Não demorou muito, ele saiu.
E também não demorou muito, eu fiz 18 anos. E a gente se encontrou e a gente voltou. Não demorou muito, a gente já estava dependente da cocaína de novo. Num inferno que a gente vivia antes, então eram mais brigas, mais acusações, violência, e assim foi indo. E nisso a gente decidiu vir para Santa Catarina, fui atrás de trabalho, tinha experiência no ramo de alimentação, então eu fui entregar currículo e entreguei currículo num restaurante. Conheci a Matiele aqui no restaurante, eu tenho um restaurante, ela veio pedir uma vaga de emprego. Teve uma situação que ela chegou com um hematoma na boca. Eu falei, você apanhou, né, do seu marido. Só fazem com a gente aquilo que a gente deixa, minha filha. E ela disse que era da Igreja Universal, que era em frente ao restaurante. E eu nunca nem tinha ouvido falar da Igreja Universal, nunca. E, na verdade, eu nem tinha prestado atenção que tinha a igreja ali. E teve uma noite que ela me chamou para ir acompanhá-la na igreja. E eu fui. E eu olhei para cima, falei, se você existe mesmo, não chamei de senhor nem nada, se você existe mesmo, você me ajuda. Você me ajuda. Porque até aqui, até agora, eu não consegui. Mas quando eu cheguei em casa nessa sexta-feira, eu tentei fumar. Eu fui fumar, que era hábito. Eu fui fumar. E eu passei muito mal. Eu comecei a tossir, me deu uma ânsia. Quer saber de uma coisa? Eu nunca mais vou fumar. Ali eu amassei carteira de cigarro e maconha, as coisas que tinha lá, e joguei no lixo. E não demorou muito, eu procurei o pastor. Eu quero me batizar. Eu me desfiz de muitas coisas que desagradavam a Deus, que ia contra a palavra dele, a minha conduta, a mentira, as amizades que me chamavam para fumar, que me chamavam para sair, desfiz delas. Mas ainda faltava alguma coisa. Então veio a fogueira santa, e nessa fogueira santa, Filhos de Deus foi para mim. Então foi a oportunidade que eu vi de ser filha de Deus. E quando eu subi no altar, eu deixei ali todo o sentimento de dúvida, todo o sentimento de medo, do que vai acontecer, o que vai, como que vai ser. Eu deixei tudo ali. Foi como se o meu pai, Deus ali, me teve como filha. Eu dei um lixo, a vida de lixo que eu tinha antes. E Deus aceitou. Deus aceitou. Um nada, e Ele reconstruiu, restituiu tudo isso. E hoje, estar na presença dEle não se compara ao sofrimento que passou, a dor que passou, passou. Porque a presença de Deus, ela supre tudo. Deus, Ele supre tudo dentro de mim. Então eu sou completa. E a justiça foi feita na minha vida. Então eu tive o amor do Pai que eu nunca tive. E eu recebi. E foi uma alegria muito grande, muito grande. Um prazer puro que droga nenhuma, efeito de droga nenhuma é capaz de fazer. Eu entendi que tudo isso aqui, toda essa injustiça que eu vivi, foi para glorificar o nome do Senhor Jesus. E dentro do Força Jovem, eu vivo a juventude que eu
não vivi lá atrás. E a igreja é a mãe que eu nunca tive. Me ensina, me ajuda, me abraçou. E a palavra de Deus se cumprindo, né? Faz que o solitário viva em família. E essa é a minha família. A Igreja Universal do Reino de Deus.